Edifício Imprensa Nacional Timor-Leste, Leia Ona Espaço, rode hala o serviço rodiak. Presidente do Conselho Diretivo Imprensa Nacional Timor-Leste, Jaime Fernando Mártires, informa da daune Edifício Imprensa Nacional Niefatin la suficiente ona, rode hala o serviço rodiak, tamo funcionário sira husi parte administração no oficina serviço a mutu gate, no Fatin referemos laiha armazen, rode tau equipamento sira. A minha equipamento de baracona. A minha equipamento de barra, de maneira que a minha fatin, né? Agora começa a colotona. E Fundedal a me propõe para o orçamento 2024, orçamento ato a me bele aumenta tão difícil ira e momento a me apresenta a comissão de revisão do orçamento e o senhor primeiro-ministro aprova e tareto, talvez o orçamento de neta pela halo tão difícil uma e outra um bafra. A administração, você nem muda o edifício silo e também também usa a oficina, a máquina de. Então, agora, a um serviço nem é normal de funcionários muito com máquinas, muito com suratão, você nem também tem espaço a tua halo de armazém queta para ver raio de materiais e tal. Então, ou você vê que acontece, né? Evolução, você não tem, precisa de máquinas para ver atender pedido de auxílio e tem linha. É mais um beco a cara que aluga a luzão e pronto. Aluga com que espaço começa a diminuir. E agora não espaço nem lá suficiente. Já me atuir, problema né? Foi impacto para funcionários sira nesse serviço. Tamba balão sai vítima ba tinta nebe honia is forte. Ou foi impacto negativo ba sira nesse saúde? Sim, e impacto tamba. Máquina se não trabalha, suratão se não para. Sultância né para sira bele clio né quando ita colo se fábrica né sira e sultância sira tau po basa de bedak sira usa bedak né para bele conserva sultância né para la bele estrada e quando ita tava ba máquina imprime máquina halai ni nia be bedak sira né né kan be sira e da né halo com que funcionário sira depois balum mear bosa né hutu e depois tinta aí estamos tinta aí numa casa teves. E o funcionário vale moras. Mas pronto, lojas moras grave, mas moras, né? Tamba tinta nem ia ver, nem isso, nem macas, e depois ver pouca, bilac, nem alucina, né? Eu sempre recomendo a vacina para quando o serviço nem usa máscara. Só que pronto, para que lá dumbe, habituado a máscara, né? Então quando usa máscara, clio, ele está sente lá dia, nem ver pronto, tira. Mas graças a Deus, botou tudo lá o dia, aí é problema, nessa problema de saúde grave lá. E a FATI refere, além de imprimir Jornal República, imprimimos livrinhos no Border Pass, depende do pedido do IHA. Luciano Amaral, Jacinto Fuca, Ziemen.